Escobar Cordeiro, quer te passar a palavra, cumprimentar com boa noite e deixar a palavra ao nosso povo de Cajati. Boa noite, prefeito Vavá Cordeiro. Boa noite a todo o povo de Cajati. É com muita satisfação e alegria que a gente mais uma vez, por mais um ano, a seleção Master hoje está aqui presente no nosso município. E também aos jogadores nossos de Cajati e todos os municípios daqui de Cajati. E muito obrigado. Massageu é no meu povo, Cajatiense. Pelo meio de campo, ele toca, prende a posse de bola. Vem ele, Marcelo, passa, vai tentar fazer a vinta, tocou para Marronzinho. Marronzinho, pequeno no tamanho, gigante na capacidade. Gigante, Marronzinho, muita alegria. Deu a toda, torcedor São Paulino. Lá vem Edilson, domina com a esquerda, vai tentar fazer a vinta com a direita. Tenta fazer o lançamento, puxa, prende a posse de bola. Com a posse de bola, seleção Marcelo do Brasil. Já prende o Marcelo. Vamos lá, vem para o Júlio Papi, Marronzinho, mandou para a boca do gol. O garotão se prepara aí, Latinho. Lá vem na área, todo mundo na boca do gol, preparado, vamos lá, garotão. Raqueiro, tem maradona, levantou, cruzou, tentou, cabeceou. Olha lá, cortouzinho, cabeceou. Tentou, Marcelinho, melhor pra ele, metiu, levantou, cruzou. Pode debate. Não tem ninguém, vai só chegou Axel. Ele vai recuar, consegue bola pra Marcelinho. Marcelinho, carioca, garotinho, pede anjo, toquei da bola. Aqui pelo meio de campo, volta a buscar a jogada. Lá vem ele, garotinho, puxou, prendeu. É ele que já balançou. Marronzinho. Puxou o Marronzinho pela ponta direita, levantou, pintou gol. Um pra lá, dois pra cá, não conseguiu. Sobrou pra ele ainda, camisa número 5. É ele, Axel, puxou, conseguiu. Lançamento é a bola. Marcelinho Carioca, o nome dele, carrega o 7 nas suas costas. Garotinho, show de bola, você é sensacional, Marcelinho. Levanta o ego da galera, empurra que a correnteza leva, meu garotão. Bate, Marcelinho, meteu o pé na rede. Entra pra Vilma, vem pra bola, Betinho. Betinho Rubens preparado ali para chutar a redondinha e botar lá pro fundo do gol. Batiu, Betinho, meteu o pé na redonda, mandou pro gol, tranquilo. Óbvio, o nome dele, né? Jobsurano. Marcelo, passa a bola para Marcelinho. Dominou, puxou, prendeu, o tá vindo pra lá, vem pra cá, vamos, Marcelinho. Faz como fazer o Maré, faz como fazer o Maré. Daniel Aranha puxou, prendeu, perdeu para Marronzinho. Marronzinho pequeno, tamanho de grande capacidade. Tocou para Edilson, olha lá. Edilson, pé da fita. Um, dois, três. Passou o primeiro. Chegou, não veio. Recupera a posse de bola ali pelo setor. De intermediário ali no campo de ataque. Lá vem Marcelinho. Batiu Marcelinho Carioca. Tocou. Opa! Cajati Cajati festa. Parabéns, meu povo. Parabéns, Cajati.
Vai meter o pé na redonda. Lá vem, levantou na boca do gol. O Hamilton tirou. Já tem ele. O garoto Neto pelo setor esquerdo. Vem mandando, dando um balanço agora. O melhor do zagueiro. Segura, prende a posse de bola. É ele, já foi. Conseguiu, Marcãozinho. Faz um giro. Marcãozinho joga demais, meu garoto. Tem Edilson, cabetinha. Tenta a posse de bola ali pelo setor esquerdo. Inverte para a direita. Marcelinho, Edilson, Edilson. Marcelinho, o gol. O gol. De Juquiá, obrigado meu amigo Fabiano Bibi, que estivemos com ele fazendo a grande final agora no mês de abril. Olha lá, pintou o gol pela ponta direita, vem ele, Marcelinho, fez a finta, um pra lá, dois pra cá, caiu, levanta, sacode a poeira, Edilson recuperou, tocou o Marcelinho, olha lá, Marcelinho mandou bola, garoto, lá vem bola perigosa, vai meter o pé na redonda, vai levantar lá, chacoalhou o Limoeiro, um pra lá, dois pra cá, corta o sistema defensivo, já vem trabalhando lá com ele, Ivo Mourão puxou, prendeu, tenta, faz a finta em cima de André, melhor pra ele aqui, Céu. Em São Paulo, Anquicel, toca a bola ali pelo setor esquerdo, vem André, já vem tocando a bola aqui pra ele, Capone, puxa, olha, xerifão Capone, meu garoto, tocou ali pra ele, vem ele, garotão, Antônio Carlos, vem Santo, Marcelinho Carioca, tenta botar o veneno, redonda, vamos lá, garotada, não espera, Marcelinho Carioca voltou lá, tocou pra Edilson, capetinha, puxou, prendeu pra ele, tocou, Marcelo, passa, tenta levantar no alto, não bateu, bate bola, pra fora do gol, deu um tapa na redonda, levantou, cruzou pra ele, Macedo tenta fazer a finta, um pra lá, dois pra cá, olha lá, pintou o gol, para lá, Edilson, defendeu, Dedê, eu também estava com você nessa, meu garoto, Dedê, 30 mil, Cajatinho, junto com você nesse gol, meu garotinho, para lá, ele, o garotão, é ele, Roberto, puxou, prendeu, tenta montar, meu do Batazinho, para esse aí. Saiu o Capone, sai não, é? Toninho Carlos, sai Toninho Carlos, entra ele, Vladimir, meu amigo, show de bola, garotinho, 17! Inativar o 24, sai também! Entra pro jogo quem? Fôlego Novo! Fala aí, o Google mais forte! Marcelo Carioca pegou na bola, levantou, Corso Rubens! Melhor pra ele aqui, Céu! Vai tentar, Cossuzinho, a bola abrir pro campo de ataque na intermediária, não ajudou! Voltou pra Pavãozinho, Marcelo Carioca! Marcelinho puxou, vai tentar, levantou na boca do gol! Pro gol! Obrigado, meus amigos. Obrigado, meus rapazes. Bem belo vocês jogo, que estão cobrindo aí o evento. É importante alegria, divulgar esse tipo de evento. Galera, e aí, jogadores, eles estiveram presentes nesse grande show, nesse aqui grande na cidade, prestigiando também. Minha gente, é muito legal isso. Parabéns aí, prefeito. Parabéns à cidade aí também. Por mais um ano de vida. Espero que no próximo ano a gente possa estar aqui de novo. Muito legal. Parabenizando também a seleção de Cajatinho. Muito legal, foram sempre honestos com a gente, jogando pancada, fizeram futebol bonito, então isso é muito legal, acho que tá todo mundo de parabéns.